Salve rapaziada, como é que vocês estão? Bom, o vídeo de hoje vai ser a análise de um teclado mecânico que chamou bastante atenção no vídeo que eu fiz de unboxing, que no caso é o Aco vs Duck 03087. Esse teclado aqui, ó, chamou a atenção principalmente das meninas, né, porque ele é aqui todo na cor rosa, também tem a versão preto, todo em preto. Eu quis pegar esse aqui, galera, justamente para chamar a atenção das meninas mesmo. E é o seguinte, pessoal, essa marca Aco, eu até dei uma pesquisada aqui anteriormente, pensando, né, porque eles colocam ali na embalagem Aco vs Duck, então eu achei que fosse uma subdivisão oriental da marca Duck, né, a Duck que é uma empresa, uma das melhores empresas no ramo de periféricos do mundo, mas na verdade eu acredito que não se trate disso, porque lá no site da Aco nós temos outros periféricos que não tem esse nome Duck no final. Então eu acho que eles fizeram como se fosse uma parceria, né, entre as duas empresas, a Aco e a Duck, para montar aí uma série de produtos, uma série de teclados mecânicos com uma qualidade mais top, né, que é o caso aqui desse teclado inclusive. Então, só para esclarecer aí, lembrando que esse teclado aqui, infelizmente, ele só é vendido em sites chineses, ou felizmente, né, para quem já está acostumado aí a importar. No caso, quem enviou aqui para o canal foi a Gearbest, e eu vou estar colocando o link deles aí na descrição, caso vocês tenham interesse. Esse é um teclado que está saindo por menos de R$300, pessoal, e cara, vocês vão ver que vale muito a pena. Já quero também alertar, né, galera, eu fiz um vídeo de unboxing dele, vai estar aí nos cards, mas ele não foi taxado e eu recebi em um pouco mais de 20 dias corridos. Então, posso dizer aí que foi até bem rápido, né, para chegar sem nenhum problema. Bom, acho que eu já falei demais. Vamos aí para a análise dele, para vocês verem aí, sentirem firmeza ou não, né, nesse teclado. Bom, pessoal, vamos aqui então para a análise do 03087 da Aco vs Duck. Vou começar aqui com uma visão mais geral a respeito do material, a parte externa do teclado, né? Pessoal, esse aqui é um teclado que tem uma robustez bem grande, chama realmente a atenção. Apesar dele ser um teclado do tipo TKL, né, mais compacto, que não possui aqui as teclas numéricas, ele pesa aí consideravelmente. Eu tenho aqui uma balança de precisão, vou mostrar para vocês. E ele tá batendo quase que 1 kg, galera, 937 gramas, que é um peso realmente considerável, né? Ele é um teclado pesadinho e isso passa aí uma sensação de que realmente a construção dele, né, é mais robusta, mais espesso a parede do material de plástico aqui PBT. Falando nisso, as keycaps também têm uma qualidade incrível, na mesma coloração, né, aqui do teclado. Vocês podem reparar que ele é todo realmente da mesma cor. Ó, e no caso as keycaps elas são side printed, elas são pintadas aqui nas laterais. Isso, pessoal, é um estilo, tá, de teclados que a galera que é mais entusiasta gosta pra caramba. Eu particularmente acho legal porque, assim, a ideia é que os caracteres não sejam apagados com o tempo, já que você não vai passar a mão, né, em cima exatamente aqui da onde os caracteres eles são gravados. Falando nisso, a gravação me parece ser bem simples, tá, galera? É uma tinta mesmo aqui, no caso, olha só, eu peguei aqui a tecla 0. A keycap em si também é de extrema qualidade. Eu até peguei aqui, ó, uma outra keycap, pessoal, que é em plástico double injection, no caso, né? Plástico PBT também. No caso, ela é compatível, mas tem uma alteraçãozinha de cor. Então, caso você queira colocar esse tipo aqui de keycap em double injection, que é mais para teclados iluminados, né? Não faz muito sentido colocar nesse teclado aqui que não possui iluminação, mas caso você queira colocar mesmo assim, não acostumou aí com side printed, né? Vai ficar uma cor diferente. Ó, eu vou colocar aqui para vocês verem, lembrando que ela é totalmente compatível, né? A cor aqui dessa tecla é um pouquinho mais clara, né? Que no caso é desse kit aqui, que são as teclas que os teclados Motospeed, os teclados aí da Redragon utilizam. Seguindo o padrão de qualidade da Duck, a Aco utiliza switches Cherry, que são líder aí no mercado de switches mecânicos em relação à qualidade, né? O controle de qualidade da Cherry é realmente altíssimo, é uma empresa alemã. E no caso eu escolhi aqui a versão Cherry MX Brown, que é um switch que tem um bumpzinho tátil, então você sente aqui, né, uma diferença no caminho que a movimentação desse pistão aqui faz.
E é muito bom para digitação, para jogos também, você sente ali o momento exato que você está teclando determinada tecla, e é também um switch bastante consistente, pessoal. Uma questão que eu esqueci de comentar aqui com vocês anteriormente, pessoal, é aqui a parte de baixo, né, do teclado, e vocês podem notar aqui que ele tem pés de borracha bem grandão, né, para dar aí a aderência onde você for apoiar o teclado. E o que eu achei bem legal é que aqui os ajustes de altura, eles têm duas posições, pessoal. E as duas posições, elas têm aqui a borracha, né, no cantinho. Então também, mesmo que você utilize esses ajustes de altura, ainda assim você vai ter uma aderência muito boa na superfície. Olha só, se eu mostrar aqui para vocês no detalhe, né, galera, como que é a construção aqui desses ajustes de altura, ó. Ele tem um pequenininho aqui e tem mais outro grandão. O teclado em si, ele já é bem alto, né? Ele já tem aqui uma altura bem legal. Daqui a pouco eu vou mostrar aí para vocês a digitação dele, né? O som que o Switch Brown faz. Aqui para fazer a ligação do teclado, ele tem um conector USB do tipo C, que é aquele USB que não tem posição, né? Então você consegue conectar aqui tanto de um lado quanto do outro, que é muito bom. E ele tem esses cantinhos aqui, ó, justamente para evitar que você encaixe, sei lá, de uma forma errada, o que é muito difícil, né? Já que o USB do tipo C não tem posição. Eu acredito que isso seja mais para evitar, sei lá, um puxão e também para a conexão ficar aqui mais firme. E no caso ele tem também esses organizadores aqui de cabo. Se você quiser colocar o cabo dele aqui na lateral, você vai poder, ó, ele tem aqui certinho, né, para você encaixar, e aí o cabo vai sair na lateral, como também você consegue deixar ele livre aqui no meio mesmo. E por falar nesse cabo, pessoal, ele é um cabo simples, mas eles conseguiram construir aqui na mesma cor, né, do teclado, e ele não é muito grande, ele deve ter aqui mais ou menos 1,5 m, 1,60 m no máximo. E vem também aqui com esse organizador de cabos, né, esse velcro aqui. A ponta dele é em gold plate, que não interessa muito, né, mas é um conector aqui bem padrãozão, com um cabo com uma qualidade bem simples, no caso, não tem malha, nada do tipo, o que também não faz muito sentido, já que teclado, normalmente a gente vai deixar ele mais fixadão, né, ali na mesa. Pessoal, agora aí para vocês terem uma percepção do barulho da digitação nesse teclado, que é bem silencioso, inclusive, né, a lapela tá bem acima, então vamos lá. Só para vocês terem uma ideia aí da diferença do barulho, esse aqui é um teclado com switch Blue. Bom, rapaziada, eu também fiz aqui a desmontagem do teclado, não foi tão difícil. Ele tem essa peça aqui em cima, né, que faz com que o teclado não seja em teclas flutuantes. Ela é na pressão, mas aí é só você pegar uma ferramentazinha e ir soltando as travas que tem aqui, aí vai sair, é como se fosse uma desmontagem de um notebook, por exemplo. Aí depois tem dois parafusos aqui, ó, bem pequenininhos, que seguram a plate no fundo aqui do teclado. Falando nisso, o fundo aqui, ele é num material de altíssima qualidade, não tem rebarbas, nada desse tipo, né, um fundo realmente, o material aqui, a chapa de plástico muito boa. Aí, detalhe também, deixa eu ampliar aqui para vocês verem, ó, é que aqui o conector USB dele vem com uma outra peça que é fixada. Normalmente as outras empresas colocam só aquela cola quente, né? Aqui não, fizeram uma pecinha de plástico. Aqui vem o cabo USB, né, que conecta ali na PCB, removível. E aqui nós temos a PCB, que dá para desmontar aí, como eu falei, galera, só com dois parafusos, né? E no caso, é uma PCB aí que tem uma construção muito boa, não notei nenhum problema quanto às soldas, vocês podem reparar aí na filmagem. Eu não sei se está tão perfeito assim para vocês verem, mas realmente aí, galera, eu vou tentar colocar uns takes também, fazer uns takes melhores, mas aqui eu não notei nenhum problema. Um outro detalhe que eu achei interessante é que aqui onde tem a construção, né, de cada switch, também tem outros dois pontinhos, tem até um mais, né, um positivo e um negativo, que é para colocar LEDs. Isso mesmo, galera. Esse teclado aqui dá para você fazer um mod e implementar LEDs
nele tranquilamente. Você vai precisar também mudar a keycap, né, porque essa keycap aqui ela não é vazada, mas no caso dá, porque o próprio switch da Cherry tem lá aquele furinho para você passar a iluminação. Falando nisso, ele tem também uma controladora aqui, é uma controladora da Vision. Eu vou estar colocando, galera, aí escrito, né, o modelo certinho dela, porque aqui eu não estou conseguindo enxergar muito bem, vou ter que pegar uma lupazinha para ver. E, cara, a construção realmente bem interessante. A PCB aqui, ó, ela não é daquelas fininhas, é uma PCB que tem realmente uma qualidade bacana, vocês podem ver aqui, né, ele é do tipo PCB Mount. E tudo bem soldado, tudo bem feitinho aqui na construção, na parte de dentro. Tem um pouquinho de sujeira, mas eu acho que isso é normal aí na solda, né? Quem souber um pouquinho mais de eletrônica vai poder falar com mais propriedade. Mas o fato é que tá tudo mapeado, tudo direitinho. Tem aqui até indícios, né, que ele foi revisado por alguma pessoa, porque tem as manchazinhas em vermelho. Pessoal, eu comprei um LED só para testar aqui para vocês, para ver se realmente funcionava. E, de fato, olha só, funciona perfeitamente. E, inclusive, a controladora dele tem alguns efeitos, ó. Esse aqui é um efeito de contato, por exemplo. Então, apertando aqui FN Insert, ele vai mudando os efeitos. E aí, aquele padrão, né, de atalho aqui com FN Insert, Home, Page Up, Page Down. Essas teclas têm diversos efeitos. Eu acredito que só tenha como colocar LEDs single color, porque ele só tem o positivo e o negativo. Normalmente a RGB precisa de outros 2 pontos ali, né, de solda, mas para soldar também é facinho, é só pegar e colocar o LED por cima. Vocês podem ver aqui que ele tá realmente por cima mesmo aqui do switch. Eu comprei aqui na cor branca e aí fica legal, né, com essa keycap que é em double injection, porque aí fica o teclado iluminado perfeitamente. Bom, rapaziada, então encerrando aqui com o vídeo, concluindo também, fazendo um resumo geral aí da review. Cara, eu achei o Zero 3087 um teclado mecânico de altíssima qualidade, principalmente em relação à durabilidade. Acredito que aqui você vai ter um teclado mecânico para anos de uso intenso, sem nenhum problema. Recomendo pra caramba para quem digita muito, principalmente porque ele vem aqui, né, tem a versão com switch Cherry MX Brown, que é um switch muito bom mesmo, silencioso, para quem vai fazer digitações. Então ali para você levar para o seu trabalho, realmente é um teclado muito bom. O problema é que ele é TKL, né? No caso, ele não tem aqui os numéricos, então talvez se você precisa muito utilizar ali, fazer, sei lá, mexer com planilha, aí talvez não seja o ideal. Tem uma outra versão da ACO versus Duck, que é 100%, então acho que faria mais sentido. Mas ainda assim, para quem vai só digitar ali, mexer com documentos Word, vale realmente muito a pena, vai ser um teclado que vai durar bastante tempo. Claro que tem os seus pontos negativos, no caso, iluminação, faltou realmente uma iluminaçãozinha, então você deve colocar na balança, né? Na balança quando você for escolher um teclado mecânico, se iluminação é ou não tão importante assim para você. Eu vou dizer aqui na minha experiência, pessoal. Realmente faltou aí uma iluminaçãozinha em jogos jogatina, né? No caso, de noite, é um pouquinho complicado, quem não tá acostumado. Às vezes eu mesmo sou um pouco lerdo para digitar, às vezes eu esqueço onde tá uma tecla ou outra. Então, realmente nessas horas faltou iluminação. Mas nada que você com costume também, né, não consiga identificar onde tá as teclas. Bom, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa análise. Não esquece aí de deixar o like para ajudar aí no trabalho. Comente aí embaixo o que você achou dessa análise. E se você tiver um Zero 3087, por favor, comenta aqui embaixo o que você achou dele. Outras experiências são sempre bem-vindas, né? Aí nos comentários, isso ajuda ao pessoal que tem dúvidas na hora de comprar. Minhas redes sociais estão passando aqui embaixo. Qualquer dúvida pode entrar em contato comigo no Instagram. Aproveita e já me segue logo, né? Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu e fui!